opção do adversário, já buscou uma onda mais consistente, deu o troco aqui no Thiago, vai saindo 8.75, 8.75. É isso aí, galera. Agora você que tá curtindo essa gravação aqui na Barra do Jucu, vamos pedir a vocês aí que se inscrevam no nosso canal, deixem o like maneiro no vídeo, acionem o sino de notificação para vocês ficarem sabendo aí dos nossos próximos vídeos, e convidando vocês agora a curtir esse sabadão de sol na Barra do Jucu, altas ondas, rapaziada. Circuito brasileiro, primeira etapa do circuito brasileiro de bodyboard. É isso aí, competição rolando, pegando fogo, altas ondas. Entendeu? Sabadão bacana na Barra do Jucu. Tamo junto aí, rapaziada. Vai deixando aí seu like, entendeu? Deixa seu comentário e curte aí esse vídeo aí. Tamo junto. Essa onda realmente não formou a parede, deve recuperar a prioridade. Prioridade 2, branco. Prioridade 1, vermelho, 2, branco. Liderança do camiseta vermelha. Lucas Nogueira tem 8.75 na melhor nota, 6.75 na onda que pode descartar mandamento da bateria. Thiago Barros tem 7.25, somados a 4.25. Thiago, você precisa 8.26, 8.26. 12 minutos e 20 para o final, 12 e 20 para o final.
baixamos nos 10 minutos finais dessa bateria, agora 9 minutos e 20. Bateria sendo dominada pela camiseta vermelha, Lucas Nogueira. Lucas mostrou bastante conhecimento aqui do pico. Olha a série se aproximando novamente. Olha, camiseta branca na onda, hein? Boa onda ali pro camiseta branca. Olha o momento do voo e consegue uma boa manobra ali o camiseta branca. Bateria muito forte essa. Muito bem disputada essa bateria. Saindo a nota aqui do Thiago Barros, melhorou a sua situação na bateria, 7.75 para o camiseta branca, passou a precisar agora uma onda parecida com essa, um pouquinho melhor, 7.76, o que precisa agora o camiseta branca, Thiago Barros. A prioridade é do Lucas Nogueira com vermelho. Prioridade 2 do branco. Uma bela onda surfada agora pelo camiseta branca, Thiago Barros, 7.75, melhor do que a 7.25 que ele tinha surfado anteriormente. Vai precisar de uma onda parecida com essa, 7.76, para virar a bateria em cima do Lucas Nogueira. Já o Lucas tem uma onda 6.75 que pode trocar a diferença em relação ao camiseta branca. Menos de 7 minutos para o final. A bateria vai ganhar da emoção agora nesse finalzinho. O Thiago Barros viu a diferença em relação ao Lucas Nogueira. Estão mudando de posicionamento agora na bateria. Passando 3 minutos e 50 para o final, 3:55 para o final.
sentido. Próxima bateria já pode entrar na água. Olha a onda que vai apontando ali agora. Vamos ver se a camiseta branca aproveita essa onda. Partiu pro ataque. E ficou realmente muito pesado ali. Thiago Barros preferiu não arriscar. Lucas Nogueira, que tem a prioridade, já vai se posicionando também um pouco mais aqui à frente do centro técnico. Olha lá, a onda do camiseta vermelha. A prioridade agora é do branco. Dois minutos e 25 para o final. A prioridade agora é do camiseta branca. O Thiago Barros precisa 7.76. Tem a prioridade da escolha da onda. Lucas Nogueira usou ali sua prioridade, não deu chance ali para o Thiago buscar aquela onda para a esquerda, não correu o risco de perder essa vantagem na bateria. O tempo vai passando, finalzinho, 1 minuto e 50 para o final. Prioridade branco, 2 vermelho. Segue líder, o camiseta vermelha, Lucas Nogueira. Mostrou muito conhecimento aqui do Pico, funcionou muito bem no início da bateria. É um adversário duro pela frente, adversário que se aproximou agora no finalzinho. Vai buscando ali a pontuação que ele precisa, precisa de uma onda boa. Quase um high score, 7.76. Mas vem o camiseta vermelha. Ali com o Lucas Nogueira, hein? Ele vai aprontar ali, faz um flip e completa ali a manobra. Parece que vem uma série lá no fundo agora nesses 45 segundos finais de bateria. Olha lá, chance do Thiago Barros, chegou, tá na onda e saiu fora. 20 segundos agora pro final. 20 segundos. Será que dá tempo do Thiago Barros tentar mais uma onda? Lucas Nogueira agora ficou na torcida aqui na beira. Vamos pra contagem regressiva. 5, 4, 3, 2, 1. Categoria profissional masculina no Guarini Bodyboarding Pro 2021, oferecido por ArcelorMittal, organizado pelo Instituto Neymara Carvalho e patrocinado pelo Governo do Estado do Espírito Santo, supervisionado pela SEBRASB.